imagens ao vivo do nosso Link Móvel. Aí, é agora, é ao vivo, hein? Nada gravado é agora não, hein? Gravado é a minha ida lá na Assembleia, quando a pressão subiu. Aí são os professores deixando, desocupando o prédio da Assembleia Legislativa da Bahia. Você vendo agora, hein? Em absoluta primeira mão aqui no Cidade Alerta Bahia. Pautando os jornais, pautando os blogs, pautando os sites, pautando as emissoras de rádio. Obrigado a todos os colegas de imprensa acompanhando agora o Cidade Alerta Bahia. Aí, pelo que eu tô vendo, é logo depois da primeira escadaria. Primeira escadaria que dá acesso ali, subindo ali, você vai para o plenário da Assembleia. Olha aí, professores descendo agora a escadaria, deixando a área exatamente onde estava sendo ocupada esta área há 100 dias pelos professores em greve. Aí, imagens ao vivo, imagens de agora, inéditas, é o nosso Link Móvel mostrando para você, hein? E quero dizer o seguinte, que nós acreditamos nessa categoria, respeitamos o professor de matemática, o professor de português, o professor de ciências biológicas, o professor de história, de geografia, você que é professor primário, você que é professor do nível médio, nível fundamental, professor, professor, professor é professor. Oi! Olha aí. Olha aí, ó, a nossa equipe lá, hein? Obrigado, pessoal da engenharia, obrigado, pessoal da técnica, a toda a nossa equipe da Record Bahia, hein? Que permitiu que a gente pudesse mostrar ao vivo esse momento histórico depois de 100 dias de greve. O Cidade Alerta, no momento histórico, mostrando para a Bahia a desocupação do prédio da Assembleia Legislativa da Bahia. Pessoal de operações também participando desse momento, jornalismo inteiro da Record Bahia engajado nesse momento, mostrando para você, que é professor também, que está me assistindo agora, para você que é aluno, para você que é pai de aluno, para você que tem interesse. Olha ali, ó, professora saindo com colchonete, com travesseiro, com pertences. Tá aí, professores deixando agora o prédio da Assembleia e a nossa equipe acompanhando tudo. Tá ali também o nosso companheiro Guilherme Santos, também gravando imagens e conversando com professores, conversando com a categoria, e a equipe segue, né? A informação que a equipe aí, os professores estariam seguindo agora para a governadoria. Não para invadir a governadoria, sim, para ficar em frente à governadoria. E a categoria segue aí, eu acredito que aí em torno de 1.000 a 1.500 professores, né, nesta sexta-feira. A Assembleia não tem expediente aqui, agora à tarde. Encaminhada com os professores. Foi muito difícil a gente chegar até aqui, porque fez um engarrafamento na descida ali da escada que dava acesso aqui à frente da Assembleia Legislativa. A gente está aqui correndo mesmo para acompanhar a caminhada dos professores que continuam em greve. Eles desocuparam, muitos carregam ainda colchonetes, as barracas de camping que eles estavam utilizando durante esses quase 3 meses aí, mais de 3 meses na verdade, desde o dia 17 de abril que eles acampavam dentro da Assembleia Legislativa. Olha aí, ó, 1.170.000 é o número oficial. E agora oficial. Eles seguem encaminhada até a sede da governadoria aqui no CAB. Com bandeiras, continuam aqui com gritos de protesto em direção à governadoria. Olha, a nossa equipe acompanhando, o certo é que 1.170.000, quase 1.200.000 alunos na Bahia inteira prejudicados. A gente não está aqui agora, no exato momento, para foguetar ninguém, para metralhar ninguém. O que a gente quer é que, pelo amor de Deus, se chegue a um consenso. Se chegue a um consenso, porque eu percebi hoje na Assembleia que os próprios...